tecnologia. Bom, gente, é um prazer imenso estar falando com vocês nessa manhã calorosa aqui em Charlotte, Carolina do Norte. Mas tá um calor, cara, menos 3. É um calor, rapaz, menos 3, é. Eu vi um pinguim passar ali e tava até com jaqueta e com cobertura. Um cabeçote, mas zoom, frio, falei calor, né? Frio, calor, é tudo a mesma coisa, mas menos 3, e uma delícia. Sinto a saudade do Rio de Janeiro com esse frio que passa aí no Rio hoje, né? Deve estar um frio aí danado, e aqui um calor, mas enfim, mas só entre eu e você, segredo, né? Eu quando tenho que ir lá no WC, né? Banheiro. Rapaz, pra achar o falecido com esse frio. É um desespero. Tem que pescar. Mas enfim, vamos ao assunto que nos interessa. Hoje nós vamos falar sobre o senador Marcos Duval. É. Hoje tem uns papos muito interessantes. E, rapaz, chega até a surpreender. Inclusive, vocês vão ver essa quadrilha organizada que se chama Stolen Valor Brasil, que é uma quadrilha ligada de fake news, são profissionais em fake news e ligada aos bolsonaros. E já mostrei isso no vídeo a vocês, né? E eles vão ficar surpreendidos, porque eles pensavam que eu era amiguinho do Marquinho. É, pois é, mas eles talvez vão ficar surpresos hoje, que não era bem assim. Mas o Tiff Marcos Bonfim acredita no tempo. O tempo fala por si e o tempo nos ensina muita coisa. Mas vocês vão saber aí durante o vídeo. Eu vou mostrar aqui agora um vídeo. Deixa eu solicitar a vocês. Entre na CNN Brasil. Isso está gravado, está lá. Veja a entrevista completa. Porque eu fiz uma opção de corte, porque tinha muitas negras, muita... Blá, blá, blá. É assim que se fala no Brasil, né? Blá, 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 blá. Por isso, aí eu fui cortando. Mas vamos lá. Eu quero que vocês prestem bem atenção. E já vou até adiantar um pouquinho para você. O Marcos Duval, ele diz que já está 4 anos lá, que ele não sabe aonde fica as mangueiras e os extintores de incêndio. Você presta bem atenção no que ele fala, que ele vai falar que esse grupo que atuou fizeram tática de, sabe, treinaram. E uma outra coisa também, durante a entrevista toda, ele diz para a apresentadora que ele faz parte de uma comissão de inteligência da BIM. Então ele recebe as informações e depois você vai ver um outro videozinho, ele querendo investigar o atual ministro. É. Preste bem atenção, gente, preste bem atenção. Vamos lá. Vocês veem aqui, eu vejo ali, tá bom? Vamos falar mais sobre os atos golpistas que ocorreram em Brasília. Para isso, o CNN Novo Dia recebe o senador Marcos Duval, do Podemos. Senador, eu começo aqui a nossa conversa me referindo a uma declaração sua feita ontem, depois da reunião de líderes. O senhor colocou que criminosos tinham treinamento específico para invadir o Congresso. Quais são os indícios que o levaram a essa conclusão? Bom, eu fiz uma reunião com a equipe da Polícia do Senado, a Polícia Legislativa, para poder ouvir o outro lado, entender. Peguei alguns vídeos com eles e observei a operação, eles estavam filmando. Então, ficava o segundo homem com a mangueira, eles foram até o hidrante, sabiam onde tinha hidrante, porque eu estou lá 4 anos, não faço nem ideia de onde está esse hidrante. Mas eles já sabiam onde estava o hidrante, conectou a mangueira, e foi onde a mangueira é muito grande, a força da água também muito grande, então eles jogavam a água para então dispersar o efeito do gás. Ou seja, então, senador, além desse treinamento que o senhor coloca, esse treinamento deve ter sido feito para alguém que conhecia o Palácio Planalto. Provavelmente, não tenho dúvida. Vamos falar mais sobre os atos golpistas que ocorreram em Brasil. Aí vocês viram, ele fala sobre hidrante, que eles já tinham estudado e sabiam. Ô, senador, deixa eu te explicar uma coisa. Os hidrantes e
extintores de incêndio. Se o senhor prestar atenção nos vídeos que passou, além de estar à vista para o público, tem sinal, não tem nada escondido não, está tudo lá para todo mundo. Isso é um código do Corpo de Bombeiro e da cidade, ou do governo, em que se não tiver esses extintores de incêndios e hidrantes para água, se não tiver à vista do povo, eles não têm a permissão ou alvará para abrir um prédio desse. Então, não precisa estudar nada, não. É difícil. Aí, outra coisa, vocês prestaram... Eu vou repetir aqui o vídeo para vocês entenderem. Ele diz assim, provavelmente. Aí você sabe, presta atenção, que ele não sabe o que ele está falando e quem que ele está mentindo. Aí ele diz, provavelmente, com certeza. Ou o meu português é muito ruim, que eu já estou aqui desde 83, ou... Eu não sei mais o que como interpretar, provavelmente, com certeza. Vamos lá, preste bem atenção. Vamos voltar aqui no vídeo. Vamos ver se a gente adianta um pouquinho aqui o vídeo. Eu observei a operação, eles estavam filmando. Então, quem estava o segundo homem com a mangueira, eles foram até o hidrante, sabiam onde tinha o hidrante, porque eu estou lá 4 anos, não faço nem ideia da onde está esse hidrante. Mas eles já sabiam onde estava o hidrante, conectou a mangueira, e foi uma mangueira muito grande, a força da água também muito grande, então eles jogavam a água para então dispersar o efeito do gás. Ou seja, então, eles, senador, não sentiam... além desse treinamento que o senhor coloca, esse treinamento deve ter sido feito para alguém que conhecia o Palácio do Planalto. Provavelmente. Não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Ou já passou por lá, ou já prestou serviço, algo nesse sentido, ou esse grupo consultou alguém que acabou falando, mas eles sabiam, porque eles foram direto, né, para pegar esses equipamentos. E ficava o outro, o terceiro homem atrás, com cilindro, com bolas de chumbo, e ia quebrando as vidraças. Então, vocês viram isso? Se você tiver algum vídeo com isso, manda para mim, porque eu não vi e eu vi vários vídeos. Ninguém que possa estar ali fazendo a proteção, que a área aparentemente está vazia e incentiva o efeito manada. Então as pessoas começam a jogar pedra e aí começaram a fazer o movimento. Agora, essa técnica que eles desenvolveram é algo claramente, eles, desde a eleição do Lula, eles provavelmente já começaram o treinamento e queriam... Aí, bem que você tanto mencionou que você vai falar uma bobagem aí contra o ministro, você tinha essa informação e ficou quietinho? Falou nada não? Esperou agora para você querer acusar o ministro? Rapaz, é muito... Ah, e outra coisa, ele é especializado em tático. O extintor de incêndio e a mangueira, ele está lá 4 anos, ele não sabe nem onde está, porque isso é secreto. Secreto, secreto. Pois é, só que, como eu comentei com vocês, em qualquer prédio, em qualquer edifício do porte que tem, é obrigado pelo Código do Bombeiro, pelo Código do Estado e muitas das vezes pelo Código da Prefeitura, instalar sinais. Como está? É só você ver os vídeos, está lá os extintores, sinal... Sabe, porque o Marquinho, o extintante tá lá e aquela mangueira não é pro corpo de bombeiro, não. É para as pessoas comuns, como eu, se começar um incêndio, a gente ter acesso para tentar combater o incêndio de imediato, tá? Quando vem o corpo de bombeiro, é porque a coisa já tá feia, viu? Marquinho. Mas vamos lá. Então, nós vamos mudar e vocês viram a ele que provavelmente... Com certeza, sem dúvida, né, nenhuma, e por aí vai. E, por favor, vejam na CNN Brasil a entrevista toda. Então, vamos lá. Tá aqui. Então, olha, agora, que às vezes eu troco aqui, né, porque aqui nos Estados Unidos é inverso. Ali tá no dia 7/11/2014. Eu não sei se é julho de 14... ou se é novembro.
Eu realmente não me lembro. Mas eu tive lá, esse é um sindicato lá do Rio Grande do Sul, em que, na época, o presidente do sindicato da Polícia Federal era o Anderson, que hoje ele é deputado federal, coladíssimo com o Bolsonaro, a linha bolsonarista. Aliás, ele assinou a CPI para investigar o Flávio Dino sobre a atuação dele, como o que aconteceu. Sabe o que me assusta, gente? O que me assusta? Que são policiais já há algum tempo, e um policial federal que deveria conhecer o que é jurisdição, sabe? Então eu vou dar um exemplo para vocês. A polícia municipal, a polícia de Charlotte, ela não tem jurisdição para fazer policiamento em outra cidade. Assim como o policial estadual não tem jurisdição de fazer policiamento em outro estado. Então, cada macaco no seu galho. Mas é alarmante você ver uma pessoa que foi o presidente do sindicato da Polícia Federal do Rio Grande do Sul. E vocês entram lá, bota lá, deputado federal Anderson, a participação dele agora de abrir uma CPI para investigar o Flávio Dino em relação à atuação. E você vai ver o comentário do Marcos Duval sobre o Flávio Dino. Cara, é uma ignorância tão grande que é assustador. Porque você vê que esses caras, além de estarem no métier, não sabem, não conhecem nada de nada sobre segurança pública e sobre jurisdição, sobre o poder de polícia em cada área, né? Nós vimos tantas vezes tantas explicações. A Polícia Federal, ela é uma polícia judiciária, a Polícia Militar e a Polícia Municipal é uma polícia ostensiva do dia a dia da rua. Então cada uma tem suas características. E no Brasil, um bombeiro está lá na Constituição 144, que é a polícia. Você já viu algum bombeiro prender alguém e levar para a delegacia? Mas está lá na Constituição, porque politicagem sem vergonha aprova o que quer e o que não deveria aprovar. Então tá aí. Então, isso foi. Mas sabe, em relação ao Marcos Duval, no dia anterior, quando eu cheguei no Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, eu fui informado pelo agente federal que o Marcos Duval tinha ligado para eles dizendo que eu não era policial. Exatamente isso. E durante esse tempo todo eu nunca me manifestei. Aliás, eu tenho o Marcos Duval no meu WhatsApp. E batemos papo beça sobre muitas coisas durante os ataques dessa quadrilha internacional ligada aos Bolsonaro contra o Marcos Duval e depois me atacando também. E, inclusive, o Marcos Duval processou o Eduardo Bolsonaro e depois que ele foi eleito senador. É tudo amiguinho. E hoje é assim, ó, com Bolsonaro, com essa direita extremista, que agora ele tenta se desvencilhar nos argumentos deles. Ele agora condena a extrema direita, mas antes era farinha do mesmo saco. Mas vamos lá, vamos ver o que é que o Marquinho fala. Vamos lá. É uma denúncia que eu quero fazer para toda a população brasileira, que no dia anterior do fato, a Abrinho, ela comunicou ao governo federal, ao governo distrital e mais 48 entidades públicas de que o protesto que haveria no dia seguinte, domingo, não seria pacífica, porque foi levantado que era uma célula extremista com a intenção única de invadir os três poderes para depredar. O que mais me impressionou é saber que o ministro da Justiça, que aqui eu acuso de incompetência, o presidente Lula, que também sabia um dia antes, e ainda o absurdo de escutar numa coletiva o próprio ministro da Justiça dizendo que abriu a janela do ministério, viu os manifestantes,
fechou a janela e não fez nada. Isso com já a informação de um dia atrás de que seriam uma célula que iria estar focada na destruição dos três poderes. Mas aqui eu estou falando para toda a sociedade brasileira, para o presidente, que está com discurso de união, está com discurso de integração, que temos que estar todo mundo junto, e não sei o que, fez aquele evento maravilhoso com os governadores, mas se usando de uma tragédia para isso. E ele sabia que isso ia acontecer, gente. Usar de meios para falar politicamente de um fato como esse. O ministro ainda falar que abriu a janela, viu, e fechou, e não tomou providência nenhuma. Ele já tinha que estar no dia anterior acionando a Força Nacional, acionando a polícia de choque da Polícia Militar de Brasília, que é conhecida mundialmente como a melhor polícia para conter distúrbios civis. É uma denúncia que eu quero fazer. Bom, gente, infelizmente a nossa política no Brasil ela é tão suja, ela é tão baixa, que não importa a verdade, né? E ele mostra totalmente a ignorância dele sobre jurisdição e sobre poder que cada instituição... Todos nós sabemos que a segurança de todo o Distrito Federal, a segurança, a responsabilidade é do governador, da Polícia Militar e da Polícia Civil. Ponto. Agora, ele não menciona também que o ministro não assinou o Exército, né? Ao qual o Exército tem responsabilidade sobre proteger os três, o Senado, o Congresso, o Planalto e até mesmo próprio o STF. Mas isso ele não fala. Por quê? Porque são uns canalhas. São uns canalhas, politiqueiros, sem vergonhas, que a verdade não interessa. E a eles fogam os bolsominions, esses fanáticos, esses doentes, e depois tentam tirar o corpo fora, dizendo, isso é extrema agora direita, está prejudicando a direita. Então eles fazem esse jogo sujo constantemente. E infelizmente, sobre o Anderson, quando eu fui dar a palestra lá no Rio Grande do Sul, todos nós estamos lutando para implantar no Brasil o ciclo completo de polícia. Mas desde que ele foi eleito a deputado federal e passou a ser parte do colado com o Bolsonaro, o ciclo completo de polícia passou a ser secundário. Aliás, eu nunca vi ele brigar como deputado para o ciclo completo de polícia, porque o Bolsonaro era contra, porque o Bolsonaro estava ligado aos delegados e o Bolsonaro jamais iria contra os delegados, porque hoje nós estamos vendo aí o ex-ministro preso, extremamente ligado ao Bolsonaro, assim como aquele superintendente geral da Polícia Rodoviária. Mas é lamentável, é lamentável. Ô Marcos, e antes só para lembrar... Lembra que você me mandou um e-mail de três repórteres anti-Bolsonaro que você pediu para eu contatar para eles para alimentar os ataques contra o Bolsonaro na época que você era inimigo? Pois é, está aqui no meu telefone. E olha, se precisar, posso garantir que eu não vou fazer como o ex-ministro. Ups, esqueci o telefone. Pois é. Aliás, ele não vai produzir prova contra eles, né? Porque aquele telefone dele deve estar podre de tanto planejamento golpista para ver o que aconteceu no nosso país. É isso aí, gente. Participe do canal, se inscreva no canal. Várias pessoas vêm quando faço uma live... pela primeira vez, aí eu faço o convite, participe, entre, argumente, coloque a sua opinião, mas para com esse negócio de ofensa, coloque coisas para que eu possa pensar, refletir e até mesmo mudar de opinião. Eu mudo de opinião, já mudei tantas vezes de opinião e não tenho problema de mudar de opinião desde que os argumentos sejam honestos, sinceros, que tenham substância para que eu possa mudar minha posição. Agora, chegar aqui e fazer ofensa e esse larará todo,
A gente não cresce, a gente não aprende um com o outro. Vamos aprender a nos respeitar. Você que é de direita, você que é de esquerda, você é o que for. Não me interessa nada disso. O que me interessa é o que você pensa, o que eu posso passar para você e o que você pode passar para mim, para que nós dois, para que nós possamos crescer e fazer um país melhor. Ponto. É simples assim. Um grande abraço, que Deus abençoe vocês. E olha, se quiser mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau.